Fala galerinha, bem-vindo aqui ao canal do Raposo. Como prometido, eu tô trazendo ele aqui, o Moto G9 Plus, novamente aqui na bagunça da loja do colega meu aqui, ó. Uma bagunça, um barulho aqui danado, mas não tem problema, vou tentar fazer que vocês entendam muito bem. Perfeito, bonito, gostoso, galera. Então, Moto G9 Plus, Android 10. A gente vai remover essa conta de uma maneira muito básica, muito simples. Só preciso da rede Wi-Fi, somente isso, os dados móveis, tanto faz. Então vamos lá, sem enrolação, olha a descrição do vídeo aqui sobre o curso de manutenção de celular que eu deixo aqui na descrição do meu amigo da Nice Assistec, do Renan, da Nice Assistec. Tamo junto e é nós, e vamos ao vídeo sem muita enrolação. Aqui ó, tá na linguagem do inglês, nem mudei ainda, acabou de ser resetado, enfim, trouxe pra cá. Então a gente vai mudar o nosso idioma aqui, seja que você esteja em português ou qualquer outro, a gente tem que mudar o idioma. Tocou e mudou o idioma, a gente vai rolar as maracotenguinhas até o final. E podemos ir de 5 para baixo, conta aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, e nessa opção aqui, ó. Ou então pode ir em qualquer outra linguagem doida. Então vou nessa linguagem maluca aqui, ó, toco aqui, e aqui eu vou dar um toque nesse amarelinho, iniciar, enfim, a gente vai, Skype, papapá, opção aqui, ó, pá, vai rodopiar a tela, e a gente já volta. A gente pode voltar, até, e voltou. Aparece outras redes Wi-Fi para a gente se conectar e a gente toca em qualquer uma, mas não vamos se conectar, vamos simplesmente acessar o globo terrestre. O globo terrestre está aqui, pessoal, então a gente vai pressionar o globo e vamos tocar na última opção embaixo aqui, ó, bonito, gostoso, toca aqui. Ao tocar aqui, a gente vai tocar aqui neste azulzinho aqui embaixo, adicionar o teclado, toca. E aqui, pessoal, a gente vai nessa primeira opção aqui, ó, em cima, toca aqui. E aqui a gente vai prosseguir aqui, ó. Toca aqui, next. Tocou aqui, às vezes volta pro Wi-Fi, é só vocês repetir o passo, entendeu? Então aí eu toco na primeira opção, aqui. Eu vou no sinal aqui de voltar, na seta de voltar. Eu toco na segunda opção, novamente eu volto na seta. Na terceira opção, e novamente eu volto na seta. E a gente pode receber aqui, a gente já burlamos o sistema e agora vamos prosseguir para português do Brasil. Podemos voltar todas as opções até a parte inicial, que a gente vai mudar o nosso idioma e agora vamos prosseguir com o português do Brasil. Então eu toco aqui para mudar o idioma, pessoal, português do Brasil. Então olá, e a gente vai iniciar. Iniciamos, ignorar, papapá, certo? Ó, rodopiou a tela, já volta. Toca em qualquer outra rede Wi-Fi. O globo terrestre aqui, como é que eu falei, eu não preciso mentir para vocês. Então recebem, pressiona o globo. Configuração do idioma. Configuração do idioma. Calma, eu bati nesse telefone aqui, caramba. Pressiona o idioma aqui, a gente vai tocar adicionar o teclado. Vamos utilizar um idioma que tem uma seta. Tá vendo essa seta? Pode ser qualquer um idioma que tem essa seta. Aqui tem uma seta, eu toco. Três pontinhos. Ajuda e feedback. Ajuda e feedback. Pessoal, aguardem algumas maracutenguinhas. Carregando. E a gente vai sobre acesso com o interruptor para Android na primeira opção. E vamos aqui na opção de compartilhamento, o ícone de compartilhamento, pessoal. Tá vendo aqui, ó? Este aqui, ó. Toca aqui, bonito e gostoso. E a gente vai. Vamos pressionar o Gmail e solta os dedos. Pressiona o Gmail, ó. Solta os dedos. Informação do app, toca. Chegou aqui, vamos em permissões. Toca na lupa aqui, pessoal, toca na lupa para receber o dinheiro. Dá um toque no globo para o globo ficar em português do Brasil. Toca no globo, digita F, I, X e aparece para a gente fixar tela. Certo aqui, ó, segurança, fixar tela. Então eu toco, pessoal, eu toco aqui, ó. Toquei. Eu vou aqui, está desativado. Eu vou ativar essa opção, fixar tela. Eu vou aqui marca essa outra opção aqui, bloquear o dispositivo ao liberar, marco também. E aqui eu escolho um PIN ou uma senha ou qualquer coisa do tipo. Eu vou colocar, deixa eu ver, eu vou colocar um padrão, impressão digital mais padrão. Mas vocês colocam o que vocês quiserem. Coloco um padrão, eu faço um L, eu avanço. Eu faço outro L, eu confirmo. E sabe o que vocês fazem agora? Pode receber. Acabou. Vocês cancelam isso aqui e recebe o dinheiro do menino que já acabou. Volta tudo, volta tudo, volta tudo, volta tudo a parte inicial. E vamos configurar o aparelho, pessoal.
para a gente receber aqui. Não tem erro de Google Play Service ficar no loop infinito no serviço do Google. Aqui é vídeo atualizado, bonito, gostoso. Vou fazer o L para liberar o nosso dispositivo para a gente receber o dinheiro do menino, pessoal. Olha, pular, tá aqui, pega o dinheiro. Então, pessoal, agora é só configurar aqui, não tem erro não. É confirmado pelo Raposo. Créditos bonitos e gostosos. Tá pedindo L novamente, essa maracuta aí, ignoraram. Ok. E tá aqui mais um aparelho desbloqueado com sucesso. Peço que, se gostou do vídeo, se inscreva no canal do Raposo. Ativa o sininho. Deixa o sininho nas opções em todas. E não esquece de deixar aquele like para fortalecer o canal do Raposo. Obrigado, pessoal. Tamo junto. E é nós, pessoal. E aqui, vamos aqui, papapá. Obrigado. Tá aí. Desbloqueado, pessoal. Obrigado, tamo junto e é nós.